Salve, salve galera do unboxing geral. Hoje é dia de fazer unboxing. E vamos pegar aqui mais um produtinho interessante comprado no Marketplace da vida. E que de novo, galera, esse negócio de Prime é legal pra caramba, cara. Na verdade, é legal ou é perdição, né? A gente acaba comprando muita tranqueira ou muita coisa que você quer e você não. E você, na verdade, não precisa. O fato é, né? Você não precisa sair de casa. Então, se está na sua casa lá trabalhando, ou você está na sua casa lá em lazer, e você acaba vendo uma promoção e você fala, ah, vou comprar rapidinho, né? Tudo mais. Acabei comprando aqui mais uma navezinha da Hot Wheels, olha que legal, da série Star Wars. E, cara, essa aqui é uma X-Wing, velho, olha que legalzinha. Eu achei muito legal, assim. Cara, Hot Wheels não tem o que falar, né? O Hot Wheels, ele em si só, todos os carrinhos do Hot Wheels, eles são legais. E bem feitinhos, né? O rolamento deles anda legal. É óbvio que a navezinha não vai andar, nem voar, mas é um modelinho bem legal, tá? Dá até dó de deixar aqui, de tirar aqui no do papelzinho, dá vontade de guardar fechado, né? Coisa de colecionador, né? Cara, a gente quer aqui é abrir mesmo, fazer um unboxing do negócio. Vamos ver como é que tá esse negócio. E a qualidade é bem legal, cara. Eu já tinha comprado uma TIE Fighter, mas eu comprei agora essa X-Wing, que eu achei muito legal, cara. Olha que massa, bicho. É muito, muito perfeitinho aqui. Pezinho legal, tal. Vem simplesmente na caixa, vem a navezinha e um suportezinho que você acopla aqui embaixo da nave para deixar ela voando, né? Pô, legal, rapidinho, unboxing rápido, mas cara, muito legal. Gostei muito dessa linha da Hot Wheels. Perfeitinho. Valeu, galera. Um abraço.